Boa noite, gente. Estou aqui na casa da minha mãe. A gente está comemorando uma fogueira, né? Estou com lindas crianças. Aí ali está. Oi, Baixalo aí. Vocês estão vendo, né? Vai pra cá. Aí quem está fazendo a fogueira aqui, ajudando a gente, é meu irmão, né? Meu irmão aqui, meu ajudante. Aqui é minha mãe, aqui do lado. A filmadora é a minha irmã. Então, gente, venha já. Vamos comer um churrasquinho delicioso, né? Beijo e boa noite. Acabou de falar, churrasco.